Você está acompanhando a Comissão de Segurança Pública, direto do auditório José Alencar, onde a discussão hoje é justamente sobre a convocação, a viabilidade, né, da convocação dos excedentes do concurso público para policiais penais. Você pode acompanhar todo o resultado desta reunião no site da Assembleia e também na TV. Nós agora vamos transmitir ao vivo a reunião extraordinária de plenário nesta manhã de quarta-feira, que foi aberta pelo presidente Tadeu Martins Leite. E hoje nós temos aqui na pauta 9 projetos em primeiro e segundo turnos. Os deputados estão aqui, também estão divididos em comissões e a ata será lida agora pelo deputado professor Betão. Bom dia, presidente. Ata da 17ª reunião ordinária da primeira sessão legislativa ordinária da 20ª legislatura em 21 de março de 2023, presidência da deputada Macaé Evaristo. Às 14 horas e 15 minutos, havendo o número regimental, a presidenta declara aberta a reunião. A deputada Lohana, segunda secretária ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. A deputada Beatriz Cerqueira, primeira secretária ad hoc, lê a correspondência constante das mensagens 13.14.15/2023, encaminhando o projeto de lei número 406/2023 e os requerimentos números 636 e 637/2023, respectivamente, do Governo do Estado. Do ofício número 2/2023, encaminhando o projeto de lei número 397/2023, da Defensora Pública Geral do Estado e de ofícios. Isto posto, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente, quando lhes são encaminhados os projetos de lei números 220, 254, 256, 266 a 270, 272, 273, 275 a 278, 280, 281, 283, 285 a 287, 289 a 291, 293 a 297, 299 a 304, 306, 308, 309, 311, 313, 314, 316, 318 e 397/2023. Os requerimentos números 288, 289, 293, 294, 296 a 298, 301 a 307, 309 a 311, 313, 321, 334, 337, 339, 341, 344, 375, 378, 547, 551, 553, 557 a 564, 566 a 582, 584 a 590, 593 a 595, 597 a 603, 605 a 609, 612, 613, 615 a 624 e 627 a 629/2023. E comunicações das comissões de assuntos municipais, de fiscalização financeira, de administração pública, de segurança pública, duas, e de cultura e dos deputados, professor Wendel Mesquita, Gustavo Santana, duas, Neilando Pimenta, Cássio Soares e Ulisses Gomes. Proferem discursos os deputados Elisbar Prado, Antônio Carlos Arantes, Betão, Grego da Fundação e Ricardo Campos e a deputada Lohana. A seguir, a presidenta registra a presença nas galerias de alunos do primeiro ano do ensino médio da Escola Estadual professora Nilza Gomes Bergman, do município de Sarzedo. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião em sua primeira fase, momento em que a presidência informa o plenário, tendo em vista a indicação dos líderes, a composição da comissão de ética. Profere decisões, duas, determinando a anexação do projeto de lei número 3.688/2022 ao projeto de lei 3.058/2021, tendo em vista a anexação deste na forma do substitutivo número 1
na primeira reunião extraordinária, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno. Reformando o despacho anterior e determinando que o projeto de lei número 4050/2022 seja distribuído à Comissão de Fiscalização Financeira em razão da natureza da matéria, ficando mantidos a distribuição às comissões de justiça da pessoa com deficiência e de administração pública e os demais atos processuais praticados até o momento. Informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 551, 553, 569, 573 a 576, 578, 580, 594, 598, 599, 618 a 620, 622, 623, 617, 615 e 607 a 609/2023. Da ciência das comunicações hoje apresentadas pelas Comissões de Assuntos Municipais, de Fiscalização Financeira, de Administração Pública, de Segurança Pública, duas, e de Cultura, e pelos deputados professor Luendo Mesquita, este informando sua renúncia à vaga de membro efetivo da Comissão de Combate às Drogas. Gustavo Santana, duas, informando a cessão de uma vaga de membro efetivo da Comissão de Combate às Drogas para o Bloco Minas em Frente, indicando o deputado professor Wendel Mesquita como membro efetivo da Comissão de Educação. Neilando Pimenta, informando sua renúncia às vagas de membro efetivo nas Comissões de Educação e de Defesa do Consumidor. Cássio Soares, indicando o deputado Enes Cândido como membro efetivo da Comissão da Pessoa com Deficiência na vaga cedida pelo Bloco Democracia e Luta. E Ulisses Gomes, informando a cessão de uma vaga de membro efetivo na Comissão da Pessoa com Deficiência para o Bloco Minas em Frente. Ato contínuo, suscita questão de ordem o deputado Jean Freire, que no decorrer de seu pronunciamento solicita que seja feito um minuto de silêncio em sinal de pesar pelo falecimento de Tereza Maria de Freitas, tia do deputado Leleco Pimentel. Após a homenagem póstuma, suscitam questões de ordens os deputados professor Cleiton, Ricardo Campos e Leleco Pimentel. Nesse passo, a presidenta defere, cada um por sua vez, os requerimentos números 606, 288, 293, 294, 334, 339, 289, 296, 297, 298, 301 a 307, 309 a 311, 313, 321, 337, 341, 344, 375, 378, 636, 637 e 595/2023. E profere decisões 4, determinando a anexação dos projetos de lei números 1506/2020, 652/2019, 1831 e 1829/2015, tendo em vista o desarquivamento destes, aos projetos de lei números 1508/2020, 683/2019, 323/2019 e 3215/2021, respectivamente, nos termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno. Isto posto, a presidência verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e deputados para a extraordinária de amanhã, dia 22, às 10 horas, nos termos do edital de convocação, e para a ordinária, também de amanhã, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião, presidente. Obrigado, deputado Betão. Em discussão, a ata. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, com a palavra, deputado Alencar da Silveira Júnior. Discutir, senhor presidente, até que os nossos companheiros entrem ao plenário. Uma ata, lembrava do Nelson Carvalho nessa casa, bem escrita, bem elaborada, e nós estamos de acordo. Mas eu não poderia deixar de colocar aqui, senhores deputados, senhoras deputadas, telespectadores da TV Assembleia, TV essa que eu criei há 24 anos atrás, eu não posso deixar de falar, nós temos que lembrar isso. Mas eu quero falar, senhor presidente, que ontem, e informar essa casa, nós estivemos
com o prefeito Fuad sobre o aeroporto Carlos Prates. Associação Voa Prates, com os empresários ali, com os estudantes ali, nós estivemos na prefeitura. Também esteve presente o prefeito de Pará de Minas, onde era uma alternativa. E ontem o prefeito mostrava que não temos condição de levar os voos do Carlos Prates imediatamente para Pará de Minas. Estou falando isso, senhor presidente, porque ontem eu vi o Fuad lavando as mãos. Vocês vão olhar, vão ver o que vai fazer. Eu acho que essa casa tem que entrar nessa discussão. Nós estamos indo a Brasília conversar com o ministro, através da deputada Gleice, através do senador Cleitinho, através do deputado Niltinho Cardoso, e vamos mostrar a necessidade de permanecer o aeroporto ali. Nós não podemos aceitar nunca um projeto de uma construção de 2.000 casas ali. Eu deixava bem claro, não temos um sistema viário para isso. Isso vai prejudicar toda a região. Falo porque eu tenho amigos, vizinhos, companheiros naquela região. Eu nasci ali, vamos colocar assim, no Padre Eustáquio, no Conjunto de Santos Dumont. E quando a gente fala de Carlos Prates, 2.000 residências ali, nós vamos começar a embolar a rua Padre Eustáquio desde o início dela. O anel rodoviário, lembrava bem o Carlos, Carlos Henrique, o anel rodoviário é intransitável, já não é um anel rodoviário mais. Ali nós temos que fazer logo, e essa casa está trabalhando para isso desde o governo passado, para um anel metropolitano, para um rodoanel, e transformar ali numa avenida do contorno. Ali não comporta mais. A Pracinha São Vicente não comporta mais. A rua Padre Eustáquio, a rua Pará de Minas. Os moradores ali vão sair a ser prejudicados. Mas hoje, senhor presidente, eu venho colocar, que a Assembleia vai fazer na comissão do Tiago, uma reunião. Nós vamos até Brasília ganhar tempo. E volto a pedir e implorar a essa casa que a gente possa votar e aprovar um projeto de minha autoria que está aqui. Nós estivemos na administração do aeroporto de Frankfurt, um grande aeroporto que existe na Alemanha, o aeroporto Rabin, que já não opera depois de 8 horas da noite e não opera antes das 8 da manhã. Um aeroporto que era afastado da cidade de Frankfurt e hoje está colado na cidade. As residências ali cresceram em volta do aeroporto. E o aeroporto daqui a pouco vai ficar desativado, sendo um dos maiores e melhores aeroportos da Europa. Estivemos lá e de lá para cá, nós temos nessa casa, senhor presidente, um projeto muito importante, um projeto que a casa tem que aprovar. Nós não temos condição de deixar hoje o aeroporto de Confins se transforme no aeroporto Carlos Prates no futuro. As residências vão começar a surgir ao entorno do aeroporto de Confins, senhor presidente. Então, nessa casa, para completar, senhor presidente, tem um projeto de minha autoria, já passou por várias comissões, está a ponto de vir para plenário, proibindo a construção residencial ao entorno do aeroporto de Confins, no raio de 3 quilômetros. O raio de 3 quilômetros, senhor presidente, de residências, de residências multifamiliares, vai, afastando essas residências, vai garantir que o aeroporto no futuro não seja desativado. Ali podem ser feitos empresas, galpões, mas nunca moradias. Então, o projeto está nessa casa, nós vamos trabalhar. É boa essa discussão do aeroporto Carlos Prates, o aeroporto de Confins, e eu sou autor do projeto que acabou com os voos na Pampulha e levou para Confins, porque é lugar de avião em Confins, mas para permanecer sendo de Confins, nós não podemos ter residências multifamiliares no seu entorno. Então, esta casa tem a responsabilidade
de cuidar no futuro, hoje cuidando do futuro, do aeroporto internacional Tancredo Neves, o aeroporto de Confins. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Alencar da Silveira Júnior. Não havendo retificação a ser feita na ata, doa por aprovado. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a segunda parte da reunião com discussão e votação da matéria constante na pauta. Nos termos do edital de convocação, a presidência passa a primeira fase da segunda parte da reunião com a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Essa presidência solicita o primeiro secretário, deputado Antônio Carlos Arantes, que proceda à chamada das deputadas e dos deputados. Adriano Alvarenga. Ave Portela. Ave Portela está Portela presente. É. Alencar da Silveira Júnior, Ana Paula Siqueira, Andréa de Jesus, Antônio Carlos Arantes, Armin Santiago, Arnaldo Silva, Beatriz Cerqueira, ela está presente, tem comissão, Bela Gonçalves, o Arnaldo chegou, Betão, Betinho Pinto Coelho, está presente também. Ah. Binda Ambulância, Bosco. Bruno Engler. Caporizo. Carlos Henrique, presente. Cássio Soares, presente. Celinho Citrocel. Charles Santos. Chiara Biondini. Você está acompanhando a chamada de votação. Há muitas reuniões acontecendo aqui pela Assembleia e essa chamada é para que os deputados possam suspender as reuniões de comissões e vir até o plenário para discutir, analisar e votar as proposições. Ao meu lado aqui na bancada, eu conto agora com a presença do jornalista Marcos Soalheiro e a gente vai falar um pouquinho dos projetos que estão na pauta. Marco, bom dia. O que você destaca aí para a gente? Bom dia, Natália. 9 projetos em pauta, né, em primeiro e segundo turnos. E 2 destaques entre esses projetos. Um deles relacionado a pessoas com deficiência. Ontem foi o Dia Internacional da Síndrome de Down. E está pautado em segundo turno um projeto do deputado Gustavo Valadares que visava originalmente instituir uma obrigatoriedade de contratação de pessoas com essa síndrome, né, pelas empresas prestadoras de serviços aos órgãos e entidades do Estado. Esse projeto foi modificado em primeiro turno, ele foi aprovado na forma de um substitutivo que estabelece aí políticas de incentivo, né, à contratação de pessoas com deficiência, mas não especificamente as pessoas com síndrome de Down, mas recomendando que o Estado, né, tenha aí uma política para realmente facilitar o ingresso em suas empresas prestadoras de serviços aos órgãos e entidades a pessoas que têm maior dificuldade de inserção no mercado de trabalho, pessoas com deficiências. Já existe, né, uma lei que estabelece que essas empresas têm que destinar de 2 a 5% de seus cargos a beneficiários reabilitados ou pessoas com deficiência. Então, a lei, na verdade, viria a fortalecer nessa recomendação para que o Estado dê condições especiais a essas pessoas de ingressarem no mercado de trabalho. E a gente tem também qual outro projeto que você destacaria na pauta desta manhã? Então, temos também um projeto importante da deputada Beatriz Cerqueira, que também tramita em segundo turno, e que trata da divulgação ali de números, né, de denúncia de violência doméstica e familiar nas faturas de água, energia e gás em Minas Gerais. Esse é um projeto que visa, né, aumentar aí essa prevenção da violência doméstica. Minas
tem tido, infelizmente, muitos casos, né, registrados, um dos estados recordistas nesses tristes episódios, né, de feminicídios e de violência contra as mulheres em geral. Então, o projeto visa a divulgação desses números. Ele recebeu também um substitutivo para uma adequação legal ali, estipulando aí que as entidades que façam parte da administração indireta do estado é que devem, né, obedecer a essa ordem expressa no projeto. Vamos ver se ele será aprovado também em segundo turno. São os dois projetos, né, esse e o outro que falamos agora há pouco, de inserção de pessoas com deficiência, os mais importantes dessa pauta, que tem ainda alguns projetos de doações de imóveis, que são aqueles casos, né, em que imóveis do estado que hoje estão ociosos ou em estado de precariedade passam para outros entes, né, para prefeituras, para que tenha uma destinação mais adequada, né, à prestação de serviços públicos à população. Agora, a gente está acompanhando aí, daqui a pouquinho vai começar a segunda chamada de votação, e nesta manhã nós temos aqui na casa reuniões de 8 comissões. Uma delas é a Comissão de Constituição e Justiça, que vai analisar extraordinariamente, né, numa reunião, projetos do governador, que tem sido a tônica de debates em muitas comissões, né, nesta semana. Como que você avalia esse projeto aqui? Como que ele está sendo encarado aí para os grupos, para os blocos políticos aqui da casa? Então, o debate em torno, né, da reforma administrativa apresentada pelo governador esquentou essa semana. Nós tivemos ontem, né, distribuição de avulsos do parecer da CCJ. Temos essa reunião prevista para o final da manhã de hoje, em que os deputados podem, de repente, já votar esse parecer. Vamos ver, né, se isso de fato irá ocorrer. Vimos ontem, né, o próprio líder de governo, deputado Gustavo Valadares, dizer que o governo está disposto a ouvir considerações da oposição, sentar à mesa com os deputados desse bloco para tentar chegar a um denominador comum sobre algumas questões. E numa previsão otimista, a base governista espera que esse projeto esteja pronto para o plenário já na semana que vem. A oposição ainda vê com um pouco mais de ressalva. Ontem também foi realizada, né, uma audiência da Comissão de Cultura, tratando especificamente de uma das previsões da reforma, que é a transferência da Rede Minas e da Rádio Inconfidência, que integram a Empresa Mineira de Comunicação, da Secretaria de Cultura para a Secretaria de Comunicação. Né, tem uma resistência grande aí de alguns deputados e de servidores dessas entidades, né, em relação a essa transferência, também de atores, né, do Conselho Estadual de Cultura. Então é um ponto aí que ainda vai gerar alguma polêmica e na casa, deputados da oposição. Hoje, inclusive, a gente vai ter uma audiência pública à tarde para discutir esse assunto novamente. E, né, deputados da oposição já disseram que vão apresentar emendas ao projeto, então é uma discussão que ainda vai avançar nas próximas semanas. Então, agora feita a composição aí dos deputados, 48 presentes aqui no plenário, e nós vamos começar a análise dos projetos aqui na pauta. Em votação, requerimento. As deputadas e deputados que aprovam permaneçam como que se encontram. Está aprovado. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 2.444/2021 do deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza o Poder Executivo a reaver ao município de Cabo Verde o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto, na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto, na forma do substitutivo número 2 que apresenta. Em votação, o substitutivo número 2. Em votação. Você está acompanhando um projeto do deputado Antônio Carlos Arantes que autoriza o governo a doar ao município de Cabo Verde, no sul de Minas, um imóvel com área de 1.500 metros quadrados para a construção de um centro administrativo municipal. A doação, ela está condicionada à disponibilização por um prazo indeterminado neste imóvel de um espaço ali para o funcionamento da unidade local da Polícia Civil do Estado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
você acompanha a segunda chamada de votação deste projeto, o deputado Antônio Carlos Arantes, que está autorizando aí o governo a ceder um centro administrativo para a prefeitura. Agora, se a prefeitura não fizer isso num prazo de 5 anos, o imóvel volta para o patrimônio do Estado. Votaram sim 42 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Votação em primeiro turno do projeto de lei número 2864/2021 do deputado Antônio Carlos Arantes, que autoriza o Poder Executivo a reaver ao município de Capetinga o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em votação, o substitutivo número 1. Em votação. Este é um outro projeto do deputado Antônio Carlos Arantes, que desta vez autoriza o governo a reverter ao município de Capetinga um imóvel com área de 2.100 metros quadrados, que fica no centro da cidade. A ideia é que neste espaço funcionem secretarias municipais. Ele está ali. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Os deputados fazem a segunda chamada da votação deste projeto. Já temos aqui no plenário 56 parlamentares, de acordo com a marcação de presença aqui do ponto do telão. Os deputados estavam em comissões, realizando audiências, reuniões, e agora eles voltam aqui ao plenário e já temos quórum para a votação de todos esses projetos. Votaram sim 45 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 1140 de 2015, do deputado Gustavo Valadares, que institui a obrigatoriedade de contratação de pessoas com síndrome de Down pelas empresas prestadoras de serviço aos órgãos e entidades do Estado. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação o projeto. Em votação. Bom, inicialmente o objetivo deste projeto era obrigar as empresas prestadoras de serviço aos órgãos e entidades do Estado a contratar pessoas com síndrome de Down, preenchendo 1% dos cargos para pessoas com a síndrome. Mas durante a tramitação, a Comissão de Constituição e Justiça, ela retirou do texto essa referência às pessoas com esta síndrome, porque já existe uma lei federal de 1991 que determina que as empresas prestadoras de serviços a órgãos e entidades do Estado sejam obrigadas a destinar cargos para pessoas com deficiência. Em votação. Então, este novo texto da Comissão de Constituição e Justiça, ele vem alterando uma lei de 1982 para incluir como objetivo da Política Estadual de Apoio e Assistência à Pessoa com Deficiência o incentivo à contratação deste público, especialmente aquelas pessoas com maior dificuldade de inserção no campo de trabalho, e aí isso é voltado para as empresas prestadoras de serviço aos órgãos e entidades do Estado. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.282/2021, da deputada Beatriz Cerqueira, que dispõe sobre a divulgação dos números para denúncia de violência doméstica familiar nas faturas das concessionárias prestadoras de serviço de fornecimento de energia elétrica, água e gás no Estado. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1, que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, o substitutivo número 1. Em votação.
a ideia da deputada Beatriz Cerqueira é que é divulgar os números de telefone de emergência para casos de violência doméstica e familiar. Esses boletos aí das prestadoras de serviço, né? Por exemplo, energia elétrica, água e gás. Para a deputada, né, esses casos de violência, eles já são marcados pela subnotificação. Por isso é importante divulgar os números de contato, para que todos possam se sentir encorajados a denunciar qualquer tipo de violência. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Bom, durante a tramitação do projeto, né, a análise da Comissão de Constituição e Justiça, essa comissão apresentou um outro texto que vai incluir esta orientação a uma lei de 2016 que criou a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. E na análise de segundo turno da Comissão de Administração Pública, a gente teve um outro texto ainda, dizendo que o seguinte: a obrigação só pode ser para as empresas de propriedade do Estado prestadoras de serviço público, que é de distribuição de gás canalizado, de geração, transmissão e distribuição de energia elétrica e de saneamento básico. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.387, de 2021, do deputado Zé Guilherme, que altera as leis que menciona para dar nova redação à terminologia utilizada em referência às pessoas com deficiência. A Comissão da Pessoa com Deficiência opina pela aprovação do projeto na forma do vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Para encaminhar com a palavra, deputado Zé Guilherme. Muito obrigado, senhor presidente. Bom dia, senhor presidente, as colegas deputadas, os deputados e aos mineiros que nos assistem. Gostaria de pedir aos meus colegas o voto sim no projeto de lei 3.387 de 2021, de minha autoria, que adequa a terminologia em referência às pessoas com deficiência, retirando expressões inadequadas e preconceituosas como portador, que ainda constam em algumas leis mineiras. Todos sabem da minha luta em defesa desse público, que infelizmente ainda é marginalizado. Precisamos respeitar essas pessoas e um gesto simples é ajustar a redação dessas leis antigas, acabando com estigmas e olhares pejorativos, conforme preceitua o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Conto com o apoio de todos os senhores. Muito obrigado e fiquem com Deus. Você me chama na hora, tá? Se quiser, tá? Tá bom. A presidência vai proceder à votação do projeto. Em votação. Bom, como explicou, né, o autor deste projeto, deputado Zé Guilherme, a ideia é que várias leis sejam alteradas no Estado justamente para empregar esses novos termos, né? Porque essas leis antigas, as expressões ainda carregam muita discriminação, muito desrespeito. E aí, por exemplo, ao invés de pessoa portadora de deficiência, a lei passa a falar pessoa com deficiência. A chamada de votação. Em votação. E a justificativa para a mudança desse termo é porque portador, segundo o deputado, né, essa enfatiza as limitações da pessoa, pode dar a entender que a deficiência é algo que é possível se desvencilhar, quando na maior parte dos casos a deficiência é permanente. Né? O termo pessoa deficiente também enfatiza a deficiência e não a pessoa, o que para o deputado é uma visão muito reducionista. E o termo que o projeto propõe como substituto, né, pessoa com deficiência, traz uma concepção de que a deficiência é uma condição da pessoa, mas que não a define. Aprovado. Discussão em segundo turno do projeto de lei número 3.771/2022, do deputado professor Cleiton, que altera a lei número 21.394, de 3 de julho de 2014, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Rio Pomba o imóvel que especifica. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta ao vencido em primeiro turno. Em discussão o projeto. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. Em votação.
Você está acompanhando a votação de um projeto de lei do deputado professor Cleiton, que autoriza o governo a doar ao município de Rio Pomba, que fica na Zona da Mata, um imóvel para implantação de programas educacionais, esportivos, culturais e de promoção da saúde. Segundo a autora, a alteração ela é imprescindível para que a prefeitura possa fazer investimentos financeiros ali para implantar o Centro Integrado de Educação e Lazer. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. E a ideia é que neste centro integrado seja oferecido serviços educacionais em tempo integral para as crianças de Rio Pomba. Agora, se a prefeitura não fizer isso em 5 anos, esse imóvel volta ao patrimônio do Estado. Votaram sim 46 senhoras e senhores deputados, não o voto não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 383 de 2019, do deputado Charles Santos, que dispõe sobre serviço destinado a receber denúncia de atos ou infrações praticadas contra o meio ambiente e da outras providências. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Meio Ambiente opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça e a Comissão de Fiscalização Financeira opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça com a emenda número 1 que apresenta. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Para encaminhar com a palavra, deputado Charles Santos. Senhor presidente, muito bom dia, cumprimento os colegas, a todos que nos acompanham. E o objetivo do nosso projeto, aquilo que estamos propondo, senhor presidente, é simples ao mesmo tempo que é importante e fundamental. Minas Gerais tem sido marcada nos últimos anos, e são marcas que ficarão para sempre, com a perda de muitas vidas por conta de tragédias como Brumadinho, Capitólio e outras tantas. Tivemos Mariana também. E o que nós estamos propondo é valorizar a denúncia, porque quem é que não se recorda, colegas, que naquele instante das notícias na mídia, quantos que disseram, olha, eu tinha suspeita de uma rachadura no talude, de um vazamento, porém, denúncias que não foram apuradas, denúncias que não foram acatadas, que não foram averiguadas, investigadas. E quando isso acontece, nós perdemos pessoas, nós perdemos vidas, nós prejudicamos o meio ambiente. Então, o objetivo da proposta é acatar as denúncias e apurá-las com um prazo mais rápido, a fim de que nós possamos preservar a vida do cidadão mineiro. Portanto, eu gostaria de encaminhar, e também o meio ambiente em nosso estado. Por isso, eu gostaria de encaminhar, senhor presidente, pedir o apoio dos colegas pelo voto sim, porque este projeto de lei, uma vez transformado em lei, tornar-se-á importante ferramenta para a proteção do meio ambiente e de vidas que poderemos salvar. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Charles Santos. Em votação, o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação. Como explicou aí o autor deste projeto, o deputado Charles Santos, a ideia é criar o Disque Denúncia de atos ou infrações praticadas contra o meio ambiente. Mas durante a tramitação, esse projeto ele sofreu algumas alterações, porque o relator da Comissão de Constituição e Justiça alegou que já existe uma lei de 2004 que criou esse serviço de Disque Denúncia de agressões ao meio ambiente. E que o Estado também ele disponibiliza, né, o número 181 Disque Denúncia, que funciona como uma central de atendimento unificada. Em votação. Em votação. E aí,
com o novo texto da CCJ, ele fala que as denúncias, né, elas já são analisadas por agentes das polícias civil e militar, do Corpo de Bombeiros, o governo também tem a Ouvidoria Geral do Estado, a Polícia Militar faz parte, né, do Sistema Estadual de Meio Ambiente, e aí durante a tramitação ainda da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, aprovou uma outra emenda, que a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela. Senhores deputados, não voto não, não ou em branco, portanto está aprovado o substitutivo número 1, salvo emenda. Em votação, emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Essa emenda número 1, ela foi apresentada pela Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária para mudar justamente essa lei antiga de 2004. E aí vai ser escrito assim: as denúncias de crime e de não conformidade referente à segurança de barragens, represas, açudes, lagos e lagoas serão encaminhadas no prazo de 2 dias a contar do recebimento para o órgão competente, para que seja feita aí a apuração. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Então, este projeto do deputado Charles Santos, como ele defendeu aqui no plenário antes da votação, é justamente para que as pessoas que observarem alguma rachadura em barragens, em taludes, as pessoas possam ligar e ser ouvidas rapidamente para que nenhuma tragédia possa acontecer aqui no nosso estado novamente. Votaram sim, 39 senhoras e senhores deputados, não houve voto não. Registrar o voto sim. Registre voto sim, deputado Gustavo Santana. Não houve voto não em branco, portanto, está aprovada a emenda número 1. Presidente, peço registrar o voto sim nos projetos anteriores. Favor registrar o voto sim da deputada Macaé Evaristo. Discussão... Presidente, desculpa, registrar o voto sim nos projetos anteriores de igual forma. Favor registrar o voto sim, deputado Daleco. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 2517 de 2021, do deputado Duarte Bechir, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Careaçu o imóvel que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Essa presidência retira de pauta este projeto pela ausência do autor. Senhor presidente. Pela ordem, deputado Antônio Casarantes. O deputado Duarte Bechir, ele teve um probleminha de saúde, está em casa, já foi medicado, e ele pediu para justificar sua ausência e que, se possível, na próxima sessão, colocar este projeto novamente na pauta. Muito obrigado. Obrigado, deputado Antônio Casarantes. Essa presidência deseja melhoras ao nosso segundo vice-presidente, deputado Duarte Bechir. Discussão em primeiro turno do projeto de lei número 3.509, de 2022, do deputado Bosco, que autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Itapejipe os imóveis que especifica. A Comissão de Justiça conclui pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A Comissão de Administração Pública opina pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Justiça. Em discussão o projeto, não há oradores inscritos, encerra-se a discussão. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Último projeto na pauta desta manhã de reunião extraordinária aqui no plenário, um projeto do deputado Bosco, dando ao governo autorização para doar para a cidade de Itapajipe, no Triângulo, um imóvel com área de 6 hectares, que fica na fazenda Lajeado. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. De acordo com o deputado Bosco, esse projeto de lei, né, para autorizar aí o governo a passar para a cidade de Itapajipe esta área, uma área grande, é para justamente implantação de área habitacional. Votar o
declara aí. Uai. Computa presença. Só a presença. Presidente. Votaram sim. Declara, meu voto sim, presidente. 36 senhoras e senhores deputados. Registro voto sim, deputado Ulisses Gomes, deputado Gustavo Aladares, deputado Carlos Henrique, deputado Leandro Genaro. Não houve voto não ou em branco, portanto, está aprovado o substitutivo número 1. Presidente, só registrar voto sim nos projetos anteriores. Que eu não tinha votado. Registro o voto do deputado doutor Jean. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Gratidão a todos.